por aqui, cara. Ah, velho, que visita boa. Ah, já há quanto tempo, quase não se vê, mano. Tô meio triste, né, cara? Rapaz, pode contar, essa semana eu tô feliz, tio. Feliz, caridade, feliz por demais até. Mas me conta, tu sabe que eu gosto muito de ajudar a obra de caridade, né, tia? Verdade, ajudou a obra. E pude ajudar essa semana. Vai, tô louco de faceiro, tia. Mas o que que tu andou fazendo? Deu uma gorjeta? Imagina que eu tava... Não, cara, algo melhor ainda. Melhor, tia? Sim, tava em casa tomando um baguado, um chimarrão, como sempre, tia. De repente me bateram na porta lá, lar dos idosos. Pedindo contribuição, tia. Ah, que coisa eu bonita. Eu pude contribuir, tia. O que que tu fez, tia? Tem a minha sogra pra levar. Bárbaro,